Oportunidade para se tornar um militar do Corpo de Bombeiros. Estão abertas as inscrições para os concursos. Ao curso de formação de oficiais CFO do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Remuneração inicial do segundo tenente, R$10.028,29. Ao curso de formação de soldado CFSD do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Remuneração inicial do soldado de primeira classe, R$ 4.631,21. Inscrições até 2 de setembro de 2021 no site www.gestaodeconcursos.com.br www.bombeiros.mg.gov.br.